Olá, estamos começando mais um Boletim UFPR, com os destaques da semana na Universidade. A Universidade Federal do Paraná é finalista do Prêmio Social Media Gov de Comunicação Pública. Indicada na categoria Inclusão e Diversidade, a UFPR é a única universidade pública brasileira entre as finalistas. A premiação, que será realizada nos dias 27 e 28 de abril, tem como objetivo selecionar as instituições públicas com as melhores atuações em mídias sociais, por meio de critérios de engajamento de publicações. Parabéns à UFPR! Estão abertas as inscrições para submissão de trabalhos para o 11º Encontro Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Ambiente e Sociedade. O evento, que será realizado dos dias 6 a 9 de junho, reúne acadêmicos de todo o país para a promoção de atividades e pesquisas do campo socioambiental. Com o tema Pluridiversidade e Socioambientalismo na Construção de Territorialidades, o encontro tem como objetivo a construção de saberes para um desenvolvimento sustentável. As inscrições podem ser realizadas até o dia 20 de março pela plataforma Event3. Para mais dúvidas e informações, acesse o link na tela. Nos dias 20 a 24 de março, a UFPR promoverá o Seminário de Internacionalização da Pós-Graduação e da Pesquisa. Com o objetivo de apresentar e colocar em evidência os resultados alcançados pelo programa CAP-SPRINT na Universidade, o evento reúne a comunidade acadêmica em um debate sobre os desafios da internacionalização do conhecimento. Os principais painéis do evento serão transmitidos no canal da UFPR-TV no YouTube. Para mais informações, acesse o QR Code aqui embaixo. Você ainda pode se inscrever para o concurso de mascotes da 30ª SBPC Jovem, evento promovido pela Reunião Anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. O concurso selecionará uma ilustração para compor os materiais de divulgação do evento. Além disso, o ganhador será premiado com um certificado da ilustração, um kit de desenho e 3 títulos do catálogo da editora UFPR. As inscrições são abertas a toda a comunidade e limitadas a uma produção por participante. As propostas podem ser enviadas até o dia 20 de março pelo link na tela. Para mais informações, acesse as redes sociais da SBPC ou mande um e-mail para sbpcjovem@ufpr.br. Você tem curiosidade em saber como os rankings universitários são feitos? O último episódio do UFPR Internacional traz um pouco mais sobre esses relatórios internacionais que classificam as universidades. Acesse o link aí na sua tela e fique por dentro do que acontece nos bastidores dos rankings. O boletim dessa semana fica por aqui. Para mais notícias sobre a Universidade Federal do Paraná, acompanhe as nossas redes sociais e o canal da UFPR-TV no YouTube. Até semana que vem!